Sometimes little things seem hurtful. Olá, Thiago. Tem muita gente falando sobre este piloto. Acho que ele seria perfeito para o seu grid. Ele está em algum lugar por aqui. Em 200 metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Curva à direita.
direita. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Curva à direita. Em 400 metros, curva leve à direita. Mantenha-se à direita. Em 200 metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Em 400 metros, curva leve à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Você chegou ao destino. Essa próxima é uma música para habilidade. E quer dizer que vocês ganham o dobro de pontos de habilidade enquanto ela durar. Então, acelerem e vamos marcar alguns desenhos no chão. Agora, mostrem do que vocês são capazes. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Em 200 metros, mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 100 metros, mantenha-se à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 100 metros, curva à direita. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Olá, veguinhas. Chita, veguinhas. Tudo bem, veguinhas? Como tá tu, veguinhas? Ah, bem, você tá aqui no campeonato ou isso? Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Tá tudo assassino agora. Olha, faz muito bem. Curva à esquerda. Vai muito bem, né?
esquerda. Você chegou ao destino. Oh, campeonato. Opa. Cavalo empinado versus touro bravio. Enzo versus Ferruccio. Vermelho versus amarelo. Ferrari versus Lamborghini. Caralho, rapaz. Ferrari versus Lamborghini. Eu com este. Não jantas hoje. Se calhar daqui a meia hora, mais ou menos. Mais ou menos. Oi, miquinhas. Oi, miquinhas. Quer saber se vai jantar ou não? É o Vegas. É o Veguinhas. Passar esses gays. Pois o pior. Eu vou criar a tua conta na Twitch depois que vês, pá. Certo, né? Espetáculo. Espetáculo. Deixa eu ver se o Veguinhas está no Discord. Está no Discord, Veguinhas. Deixa eu ver aqui. Tá. Diga, Veguinhas. Como é que é, Sr. Thiaguinho? Tudo bem, Sr. Veguinhas. Atualizado aqui, PlayStation. Deixa a gente jogar Assassin's Creed. Muito bem, né? Eu curti bem o jogo. O jogo dizem que tem mais de 150 horas para fazer tudo. 150 horas? Já. Isso é merda, é muita coisa, mano. Mesmo.
Eu estou farto de jogar, ainda nem 10% já devo ir, mas nem 20% devo ir. Tá bom. Então vai haver mais uma limpeza nos Panthers? É isso mesmo, gente. Já parece. Vai ser. Mesmo pelo que eu vi no Face dos Horda Public Cap, parece que sim. Estou vendo. Fiquem ligados aqui na Thanos. Na rotatória, pegue a terceira saída. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Curva à direita. Em 100 metros, mantenha-se à esquerda. Em 200 metros, curva à direita. Boa. Curva à direita. Você chegou ao destino. Deixa eu ver aqui os LG da Lua. Desenvolvemos o IC. E tu estás fortíssimo aí no Forza. Eu não. Perdi agora, como é que eu estou? Então já fizeste a pré-reserva do outro ou não? Não, não. Vou comprar o outro, mas não é já. Vou comprar aquele baixo preço. Foda-se, eu estou. Gosto muito do jogo, mas vou dar a manter aqueles gajos. Acho que eu loquei. Estava para comprar o código, mas estou a perder a vontade. É como o Tomb Raider, também só vou comprar quando baixar o preço. Esse já os dei e digo já que sim, não vale os 70. 70, 60, tendo que pagar. Não vale mais 30€, a meu ver. Sou muito sincero. Joguei, gostei, mas não é nada de fenomenal, estás a ver? Nada que não tivesse feito nos outros, não tem nada de novo. Ah, porque é tudo basicamente sempre a mesma coisa. Yeah. Olha, este Assassin's Creed, até à data ainda não me arrependi de ter comprado. Há jogos que um gajo arrepende-se logo, este não me arrependo. É 70€, é muito dinheiro, é, mas a história do jogo e o jogo em si está. Vale a pena. Quer dizer, vale e não vale. Quem puder, aconselho. Quem não puder, espero que baixe e compre. Que é mesmo assim. É que os gajos do último jogo, do antepenúltimo, para o jogo anterior a este e para este, pá, estão sempre a meter cenas novas. Em termos de jogo em si, estás a ver? Não. A história é normal. Agora, em termos de jogo em si, estão sempre a meter cenas novas, o que é bom.
Estou a tentar encontrar a nova vertente. Já está o Open World, já está o mapa gigante como o caralho. Já tem uma vertente de RPG. Tá fixe. Sim, tá fixe. Já não é aquele Assassin's Creed que anda só nos telhados, estás a ver? Yep. Já percebi. Ainda por cima este é dos espartanos, é a história dos espartanos, estás a ver? É a história que toda a gente gosta. Yo, aí uma luta, Vegas. Tá a fazer feedback? Não, eu estou a ouvir, não acredito. Não sei o que é que faço ultimamente. Andar a fazer feedback, acho que é merda. Ponderei comprar um micro mesmo individual. Precisas, cara. Tens que ver as configurações disso, cara. Não, isto é por ser USB, já estive a ver. Olha, o que eu tenho, tem uma peça para pôr USB e tem por normal, está a ver? Mas por USB dá menos qualidade, está a ver? Então eu ligo normal na placa de som da borda. Porque é mais amplificada que a pecinha que vem para o USB. Depois, ainda por cima, os meus fones são baratinhos. São os fones de 30€, só não era assim parecido. Então, o meu pouco mais caro foi. Mas tipo 30€ há 4 anos atrás. Championship. Yeah.
gay. Não, vem minha mãe que abriu a porta. Ela parte sempre a porta quando lá. Faz parte. O microfone é que está sensível. Se der um peito, se calhar até o último. Ora bem, já... Penso muito. Vou jantar e já vim. Vou dar aqui no Discord. Tchau. I think I found myself like a towel. Shot to my head, shot to my ends. Dreaming about rolling out in a Benz. Well, I got a piff girl giving me brain. Dreaming, but nothing really ever changed. Still a young, fresh nigga, I ain't patient. Started making figures downstairs in the basement. Hitting messages like a mason. Feeling so much that you could call me Satan. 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 When you see me, I'm constantly breaking.
push it. Body show, now push it. We'll be right back.
Yeah.
at a surf. Drown in a separate dance of inertia. Earth in too deep to know where the coast is. Pop, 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 pop
Forte! Tá, Thiaguinho, já jantou? Já jantei! Olha, tá aí o Afonso. Como é que é, menina Afonso? Tá tudo bem, menina Afonso? Deixa eu ver aqui. Campeonato dos Heróis Utilitários Esportivos do Horizon. Vamos levar lá pra fora esses veículos urbanos de assalto e ver o que eles fazem.
morrer. Fuck sake. Pegue a terceira saída. Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Curva fechada à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Boa noite, senhor Bruno. Como está? Passou bem? Fechá-los, por isso é que é caro. Que? O único caso é que este jogo é fecholas, mas o nome que nem é melhor. Normal, por isso é que os jogos são caros. Quando é que sai o novo? Já saiu. Já saiu. Euros para um jogo de carros, está a ver? Tá. Um jogo de futebol, a mesma merda. É? A mesma merda. Agora que eu não lembro nem por um nem por outro.
É por isso que não dou, porque o futebol nem de graça quer essa merda. Arley Bodzinho, obrigado aí pelo follow, bem-vindo aí ao canal. Desta marca, uma nada especial, é um Porsche, um chasso. O aqui foi conquistar esta zona. Esparta. Na vida real lá nos coquemos com Mercedes. Tiaguinho anda de Mercedes, pá. Streamer famosíssimo. Tem que andar bem montado e tal. Em 400 metros você chegará ao destino. Não, Tiago. Ok, calei. Você chegou ao destino. Olha o diabo ali, como é que é, mano? Está tudo. E esse PUBG Mobile? Não vai esse PUBG? Podia jogar tantinho da cima ou não? Ah? Não está mais lá perto. Nunca mais foste a PUBG da Steam? Não. Só o mobile agora? Só te tenho jogado mobile. Não consegue, portanto, vou jogar um bocadinho da Steam. Sempre que nasci a Steam, já fico melhor. Já fico melhor. Só queres race? Já? Yeah. O que eu curto é race, mano.
tenho jogado muito FPS, mas o que eu gosto é de resto, estou-me a cagar para o FPS. Não seja assim que os FPS têm sentimentos. Eu estou-me a cagar para eles. Mal feitio. É mal feitio, é verdade. Mal feitio, Thiaguinho, não pode ser. O FPS não dá adrenalina nenhuma, mano. Boa, então. Não desgosto de FPS, mas muito mais jogos de corrida. Já, mas também gosto de um bom jogo de corridas, isso não há dúvidas nenhuma. Óbvio que jogo muito FPS, jogo, mas tipo, não é aquele tipo de jogo que eu realmente assim, não tenho que ser, ver se dá para ganhar o campeonato. Pá, curto mais. Não tenho jogado tanto porque não tenho tanta gente a jogar comigo. Puta, tenho que financiar esta e ganhar isto. Tem pessoal que me acompanha nos jogos de corrida, porque senão. Olá. Pessoal que só quer dar tirinhos, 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 tirinhos. E tá certo, eu não sou justo. É como quem gosta de jogar a merda dos jogos de futebol. Acho uma porcaria isso. Mal se quer jogar solitário, jogar jogos de futebol, foda-se. Mesmo? Que a puta da Europa. Ah, mas pronto, são boas, não interessa. Estás de volante? Não, estou de comando da Xbox. Comando para PC, mas parecido com o da Xbox de apresentação. Joystick, pronto. Ainda não tenho volante. Espanhol ou italiano, nem uma coisa nem outra, português. Foda-se, já morro tal de terceiro, meu Deus. Português, my friend, português.
Consegui ganhar, sim senhor. Tá bem, o que é que os olhos publicou aqui? Tá mais capitão? Não, é só o CS. É sobre o CSGO, não tem linguagem. Oh, esse. Very good, very good. Oh, ganhei um Bentley 2017, por exemplo, espanhol, desde o Principado, que LOL. Bem bom. Yep. Bentley sim, bem bom. Bom, bem bom, deixa eu ver aqui. O que é que eu tenho aqui na graça? Na graça. Comecei o 4, eu acho que eles estão a pôr a dar agora mais carros. Oh, tá aqui exatamente. Dentro do Continental. Já ver isto. Foda-se. Tem o interior do caralho. Espanhol e português. Um pouco similar. Pouquito. Similar a onde, caralho? A linguagem, percebe-se um pouco. Isso aí, só de saia. Isto é as filhas ATMs. Está onde? Não há dessa palhada. Língua que o gajo quer que tu fales, diz lá. Está a perguntar se para mim ser mais fácil espanhol ou inglês? Espanhol ou inglês?
Pelo menos já acabaste o Forza 3? Se eu já acabei. Não, não acabei, mano. Ainda tenho muita coisa para fazer. Vem cá só de vez em quando, que eu curto é dar aqui umas voltitas, estás a ver? Tipo, fazer umas corridinhas com os amigos. Não me tenho dedicado a 100% a finalizar o jogo. Não acabei o Forza 3, mas entretanto vou comprar o 4. Curva à esquerda. Fazer para aqui outro peito, ok. O que mais me custa fazer são estas coisas de habilidades, mas o que é que tenho que fazer aqui? Tem que um campeonato. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino. Curva fechada à esquerda. Fechou que tá ali no. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Curva à esquerda, curva à esquerda.
400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda.
de esto. Se fue. Uy. Hay día nueva batalla, ¿no? Olha, o meu jogo travou. E o meu jogo travou. Travou. Travou? Travou. Tá travou. Espetáculo. O seu jogo crashou. Oh, já há muito tempo que este Forza não fazia isto. Quer dizer que já melhorou qualquer coisita. Ó, que o PC está a precisar de uma reforma. Também. Está a precisar de uma RTX 2080 Ti. Eu ando tentado a ir buscar uma dessas. Mas eu preciso. Preciso? Não preciso. Não, é dinheiro mal gasto, sou sincero. Mas eu justifico mais que tu, caralho. É dinheiro muito mal gasto. Ficas mais bem servido com uma 1080 Ti do que uma 2080 Ti. Obrigado aí pelo follow, bem-vindo aí ao canal. Use e abuse aí do nosso chat. 2080 Ti é dinheiro deitado fora, entre aspas. Muchas gracias, my friend. Para quem tiver monitor 4K, com mais de 60 Hz, ok. Quem não tiver, não compensa. Não compensa. Pelo menos para já. Sim, está aqui, é 2000 e tal, né? Ou 1000 e tal? 1300 euros, mais ou menos. Pois, não compensa estar isso tudo com uma gráfica tão maluco. Tu isso. Metes duas 1080 Ti. Exatamente. Está participando. Quer que eu defina uma rota para a próxima corrida? Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Next one. Centros.
curva à direita. Dirige em comboio para ajudar a encontrar itens ocultos e realizar sequência de habilidades ainda maiores. E você pode desafiá-los a correr a qualquer hora, em qualquer lugar. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Essa chacha aí. Você chegou ao destino. Vê se não faço merda agora. Nossa, dos cultistas! Depois aparece a mais. Curva leve à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
metros, você chegará ao destino. Xiii, sério que eu não consegui fugir lento. Tive demasiada força naquela poça d'água, estraguei tudo. Em 100 metros, curva à direita. Ah, deixa eu pisar poxinhas d'água. Ah, tu gostas de pisar poxinhas d'água. Se eu me enganaste, fiz poxinhas, nunca me enganaste. Mas gostas de pisar poxinhas d'água? Curva à direita. Poxinhas d'água é fixe. Gostas? Deve ser isso. Deve ser do quê? Pocinhas de água? Não gosto das pocinhas de água? Metros, curva há quem goste de pocinhas de vinho. Não, não bebo. Eu não disse que eras tu. Não, mas se eu não bebo, não gosto. Automaticamente ninguém pode gostar. Já contar a história sobre eu é que sei. Curva à esquerda. Deve. Ah, tchu. Toma, foguetinhos. Acho que eu vou já ter um carro para chegar até o fim. Toma. Quem manda aqui sou eu. Tchau. Sim. Nossa vida. Matar piscinas. Matar bandidos. Vai matar piscinas. Não gostas? Não gostas? Ixi, puta de merda que eu fiz agora. Não fizeste merda, mal por mal fizeste cocô. Tinei era. Foda-se. Curva à esquerda. Não pode! Quando entrar na terra, aí o resto para as. Esta merda não é carrinhos de choque!
400 metros, curva leve à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Em 200 metros, mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Peraí, eu luto com um dragado. Ah, eu luto com um dragado, é isso? Agora estou a chamar o dragado, então peraí. Vamos chamar o dragado. Já foi, deixa-me. Alô? Sim? Deixa-me alguém, não? Eu não. Estás a chamar o dragado. É aqui no jogo. Yeah. Vais a dizer que eu luto com o bom dragado? Estúpido. Agora está morto, pronto. Yeah. O drogadinho matou. Anda cá, o covarde. Está a demorar muito tempo para estar com em 200 metros, curva fechada à esquerda. Curva fechada à esquerda. Eu sabia que não ia conseguir. Ela já está todo fodido. Atrás, no traseiro do carro. Em 100 metros, curva à direita. Bateu com o fundo do carro. Metros, ui, ui, ui. Agora tens que processar o gajo que bateste em 13 crimes, está bem? Em 13 crimes? Sim. O que é 13 crimes? Porque agora, quando sai ao cu, és processado em 13 crimes. Nova moda agora. Metros, curva à esquerda. Eu tenho que olhar a fodida e a traseira outra vez. Já está habilitado. A caralho, já sou 26. Estás a small-os. Veguinhas, ok, teleseguro, tu fala veguinhas, eu posso ajudar. Para mais informações, por favor, não me chateiem. E ora aí está! Estou a jogar num mexo no telemóvel, se faz favor. Se não, tenho que o desligar, isso dá muito trabalho. Não sei que seja para dar dinheiro, que isso já teve, está bem? Para receber dinheiro? Ah, sim. Para-se tudo, se for preciso, pá. Exatamente. Vou ter qualquer lado. Agora se não for para dinheiro, pá, olha. Chatear o caralho, está bem? Mantenha-se à esquerda. Se vou apanhar os postos todos agora. Em 400 metros, curva leve à esquerda. Vem me atrangar assim. Mantenha-se à esquerda. Ruff, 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 ruff.
3D pode apanhar os postos todos. Os postos não é para apanhar. Tem que apanhar. Já te disse o que é para apanhar, é peças de carro. Não é postos. Matar um urso. Estava-me a chamar nomes. Por que estava aqui uma gaja deitada ao lado de um... What? Estavas a fazer coisas com o urso. Ah, era uma ocultista. Já foi. Em 400 metros, curva à esquerda. E olha, eu morri. Uhul. O urso deu-me duas chapadas. E eu fiquei cursado. Em 200 metros, curva fechada. Esta não sei bem. Tiago, deixa-me escrever piadas melhores, pá. Mas vou despedir o guionista. Está a escrever piadas secas. Oh, Dark Eyes, como é que é? Está tudo bem? Como é que vai a voz mexer? Curva leve à direita. Mantenha-se à direita. Está tudo, isso é que é preciso. Comigo não está tudo, acabei de morrer para um urso, já viste isto? Pum. Cabrão do urso. Ainda por cima estava com uma gaja ao lado. Em 100 metros, curva à direita. E agora tenho que andar outra vez para o Cujudas, bora. Em 200 metros, curva à direita. Olha a madeira. Alto e para baixo. Vamos mirar aqui o meu chip. Uma gaja ao lado do urso, já viste? Eu aqui sozinho e abandonado. Quem me queres uma gaja? Queres fazer de urso, é? É, quer fazer de urso. Às vezes bem parece um urso, realmente. Se me ver as coisas por esse prisma, às vezes bem parece um urso. Mas pronto. Isso são pequenos pormenores, Tiaguinho. É que ninguém precisa saber. Para ter cuidado para o urso não me violar outra vez, pá. Matei-lhe a gaja, ele teve que se entreter com alguém, né? Também. Claro. Vou perder vida, acabou. Bora, acabou, levante. E entra para dentro da montanha e tudo. Por isso está... Ficam já desde já a saber que não se mata as mulheres dos ursos. Eles ficam muito agressivos. Não, tu é que perdes a vida, o cavalo não perde vida. Ah, urso, sai daqui, se não tem que matar. Mas achas que é um cavalo para ser uma égua? Ah, já estás tu com tão afetivo. Sou macho! Só uso cavalos. Que me enganaste. Mantenha-se à esquerda. Pronto, o urso está cá fora. O urso é nível 16, meu. Como é que ele matou-me com duas chapadas? Lá está fora. Agora já vem a gaja dele. Ó. Oh. Eu não posso matar primeiro tenho que matar o teu namorado. Pois olha. Curva leve à esquerda. Já te venho aqui a citar. Onde é que está o urso? Onde é que está o urso? Em 200 metros, mantenha-se à esquerda.
Vou matar este urso. Em 400 metros, curva leve à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Não, não, isto é umas, uns, umas gajas e uns gajos que é... Eles inimigos dos assassinos, lá por assim dizer. Onde é que anda o urso? Que é os cultistas, que eu tenho que ir à procura dos abrigos deles, que era neste caso este que eles disseram. Não é o urso do gato. Mas ele não concluiu esta merda porquê? Ai, caraças. Está difícil fazer esta. Quando começa a correr bem, bate sempre de maior. Foda-se. Ah, agora é que concluiu. Em 100 metros, curva à direita. Pronto, se o que eu estava a dizer. 200 metros, curva. Aquela gaja é deste grupo aqui que eu tenho que matar tudo, estás a ver? É, Michel morreu. Que os cultistas, que os gajos controlam isto tudo. Esta já sei quem é que é. Vamos expor este. Em 400 metros, curva à esquerda. Estes foram os que eu já localizei. Eu tenho que descobrir quem é que é o gajo mesmo. Este já sei quem é que é. Já posso expor gás. Este também já posso expor, já sei quem é que é. É a mãe, é a minha mãe. Ah não, é a irmã. Em 400 metros, curva leve à esquerda. Essa é a irmã do gajo. Mantenha-se à esquerda. Este também está em ângulos. Cabe Sunhão. Em 400 metros, curva leve à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Em 200 este já está metros, a mantenha-se à esquerda. Pronto, já matei estes três. Estão a ver? Estes três já foram com os porcos. Uma máscara nova. Mantenha-se à esquerda. Bem, o que é que eu tenho aqui mais para fazer? É porcaria.
Agora vamos ali. O Mutichi Lalau. Ah não, isso não é desse jogo. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Ih, eu não consigo chegar isso. Toma, não consigo. Em 200 metros, curva fechada. Ô, Ego, anda cá. Ah, o Tiago diz que és uma Ego, vou te chamar Ego. Mas não pode ser uma Ego, pá. Chama-se Fogo. Se Fogo é nome masculino. Não tem nada a ver. Não. Tu és masculino e tens o nome de mulher, o que é que és? Então, estás-me a chamar de mulher? Ai, muguei. Lá por a gente ter relações, não podes dizer isso. Ah, isto era para contar, ux, pá. Calma, sério. Não, não. Mas ainda vai preso sem ter culpa nenhuma. Foda-se. Seu homofóbico. Chegará ao destino. Não pode ser assim, Tiguinho. Tens que assumir a nossa relação. Fundação? Vá saber a fundação. É. Fundação é bem bonito. Graças a Deus, cheguei ao fim desta porra. Arbustos aqui é o Mr. Vega Axe. Não faças isso. Não vais traumatizar os teus vilas. Já vais embora? Ainda é cedo, pá. Já, claro, eu vou tomar um banhinho, levar a minha filha. Não sei se quer. E aqui uma cena fixe. Curva à esquerda. Isso é fixe, é melhor que nunca. Já se começa a aparecer mais um assassino. Seu assassino! Seu bandido! Seu bandido, tu és um bandido, velho. Eu também ainda até a criar para que tu sejas um bandido, seu porco! Seu modo fita! Andas sempre nos melhores caminhos. Aham. Tá certo. É um a fazer corridas ilegais e outros a matar pessoas. Seus bandidos. Cheguinho, obrigado pelo host.